Saber se o estilo de aprendizagem te ajuda a aprender? Talvez já tenha pensado nisso, é comum. Mas você já pensou se saber o seu estilo de aprendizagem te atrapalha a aprender? Essa é uma questão que muitas vezes as pessoas não veem. Eu já falei de estilos de aprendizagem que são, digamos, diferenças entre que as pessoas podem ter no processo de aprendizagem. O mais famoso, o estilo mais famoso, ou a categorização disso mais famosa é um método que divide em aprendizes auditivos, visuais, sinestésicos. Acho que tem com escrita também, com alguma coisa assim. Mas assim, tem vários tipos de estilos de, de aprendizagem. O que não tem é muita evidência empírica de que isso funciona. Então, é, eu falei disso no vídeo. O maior mito sobre a aprendizagem: 96% das pessoas acreditam nesse mito que elas aprendem melhor. Ah, eu sou visual, aprendo melhor vendo. Eu sou auditivo, aprendendo, aprendo melhor ouvindo. Ou sou cinestésico, tenho que meter a mão na massa, me, mexer na massinha, sei lá. Tem que mexer em alguma coisa, sentir com o meu corpo. É, aí tem um problema que até professores acreditam nisso. E não tem muita prova disso. É um mito que foi se passando culturalmente. Eu acabei de gravar um vídeo sobre as ideias que passam pelas pessoas. As pessoas são vetores de crenças, sem que. As pessoas pensem bem sobre essas ideias. Elas vão pegam as ideias, carregam, propagam, entregam para outras pessoas e não pensam bem. Mas as ideias estão erradas. Então, é, esse é um exemplo disso. Daí, ah, ah, você pode pensar: ah, mas estilo muita gente usa teste, aplica na escola e tudo mais. Você pensar: ah, mas o que que tem, né? Vamos fazer isso aí. É legal. sei lá, as pessoas gostam? O que que tem que pode dar errado? Pode ser um problemático. Por quê? É, tem crenças que sim, são inofensivas. Se você acredita ou não, não faz muita diferença. Essa pode fazer diferença. Vou dar exemplo para você ver como que é isso se daria na prática. Vamos supor que você é um aprendiz auditivo. Você aprende melhor ouvindo. Ah, daí você vai ter uma aula de engenharia de automóveis. Você quer saber a física por trás do funcionamento de automóvel. Co como que o processo de combustão ocorre, como que as peças se encaixam, se movimentam, como que esse mecanismo todo é, funciona. Daí você pensa assim, tá, eu sou, eu sou aprendiz auditivo, então eu vou aprender mais se eu ouvir isso. Daí você, sei lá, teve aulas, mas você fala, não, vou pegar o áudio, que eu aprendo melhor ouvindo. Aí você ouve esse processo todo e você fica tentando imaginar na sua cabeça, tá, mas onde que vai a polia? Onde que vai a engrenagem? Cadê? Por onde que o fluido passa? Só que você pensa, não, eu sou auditivo, eu tô, vou aprender melhor assim. Entende que não faz tanto sentido? Porque esse tipo de material, ele é muito melhor de você aprender visualmente. Então se tiver um desenho do mecanismo, até um vídeo, uma animação, um, um processo dinâmico de como isso vai ocorrendo, vai te facilitar muito aprender. E você precisa do visual para isso. Entende? Então, mesmo que você ache que é ah, só auditivo, você vai aprender muito mais se você focar no visual. Outro exemplo: é, você vai estudar música, só que aí você é um aprendiz visual. Aí você não pode. É, você tem que focar no visual. Então, o cara vai lá te ensinar a tocar cavaquinho, sei lá. Mas fala: não, tem que ficar de olho nas cordas, no movimento dos dedos e tudo mais como que ele se posiciona. E acho que tem mesmo, né? Você tem que, essa parte faz parte do movimento. Só que, sei lá, você vai estudar sobre teoria da música. Às vezes você não vai estar nessa parte prática. Eu não entendo nada de música, eu tô, tô inventando aqui. Se você entender de música, eu me ajude aí. É, aí você vê essa parte toda teórica não, porque isso é um som, é, de tal forma, e a teoria da música... É, supõe isso que os sons são feitos de tal forma e são esteticamente mais, esteticamente mais bonitos assim ou mais admirados assim ou não sei o que tem e aí o Bach, Beethoven, sei lá qualquer coisa mais teórica que não envolva o movimento ou até na parte prática é às vezes eu não tenho ouvido nenhum para música mas você tem que ouvir entender as notas e discriminar sons diferenciar sons então isso você precisa muito do ouvido, é muito auditivo isso. Só que você vai ficar prestando atenção no movimento do dedo nas cordas o tempo todo enquanto o cara tá te falando. Não, isso aqui é um dó, isso aqui é um ré, isso aqui é um, ah. entende? Não, não, não faz sentido. Então é a adaptação para considerando o material que você quer aprender faz muito mais sentido e tem muito mais evidência de aprendizagem mais eficiente ou não. Do que essa questão de diferenças individuais, de estilos, de aprendizagem. Infelizmente, sabe, o pessoal gosta dessas ideias. E acho que até mais que isso, as pessoas não gostam de ter suas crenças desafiadas. As ideias que elas têm, que elas apoiam, que elas defendem, que elas propagam, colocadas em questão, colocadas em xeque. Mas, você pode, às vezes o pessoal perguntar, ah, como que eu. Pesquiso disso porque é uma coisa às vezes meio chocante. Você pode procurar por learning styles. Então procura no Google Acadêmico alguma base de dados científica. Na verdade, Google Acadêmico tem que tomar certo cuidado, enfim, porque tem coisas lá que também não são de muita qualidade. Ele, ele é bom para pesquisar, mas ele pega até coisa demais tem hora. Então pega numa base de dados, procura learning theories. Uh... Coloca meta-análise, por exemplo. Você vai achar meta-análise pegando um monte de estudo sobre estilos de aprendizagem e falando: ó, oh, teve efeito, não teve efeito. Não, não tem, geralmente. Então, é isso. Espero que te, te, ter te ajudado e te alertar para isso, que pode ser danoso, pode ser prejudicial, inclusive, se acreditar nesses mitos, pode te atrapalhar a aprender. E é melhor você usar técnicas e princípios de aprendizagem válidos. Tem, tem evidência, tem é, são reforçados, comprovados empiricamente. A gente testou e viu, ó, tem efeitos aqui. Ver o motorzinho, tudo funcionando do carro, é melhor do que ficar só ouvindo um, um áudio da, disso aí. Né? Ouvir a parte musical faz mais sentido e a pessoa aprende mais do que ela ficar só olhando os movimentos do dedo no, no cavaquinho. E se você quiser. Sabe mais sobre aprendizagem, tem um curso online que chama Hackeando Aprendizagem. Esse modesta parte está muito bom. Tem muita coisa, muita técnica, muito princípio, pegando a ciência da aprendizagem aplicada então, e atualizada. Porque às vezes 50 anos atrás, anos 70, talvez esses estilos de aprendizagem as pessoas acreditavam mais. Hoje em dia, sim. Há muito tempo que não, não é válido. Essa teoria já, já foi por terra. Então lá tem eu te explico por que, que funciona a técnica, que funciona, como que você usa, quando você usa. Vou deixar o link aí embaixo. Então dúvida também sobre o tema, sobre o curso, pode me mandar mensagem, pode comentar aí e a gente vai trocando ideia. Um abraço.